Thank you.
Tipa do Reto, da Alemanha. Ajudou o Renato Menezes. E vamos lá. Fazer um pouco, né, meu filho? A cutia. Já vai. Daqui a... Vou botar isso aqui pra todos os integrantes da dança do Lili que está aqui, ó. Só espera na hora pra dançar. E o povo vai dançar também. E todo barraqueiro, pessoas artesão. Em nome da Regina. A cutia rola o coco, mas não sabe aproveitar. Olha a massinha de fora, deixa o caroço ficar. A cutia rola o coco, não sabe aproveitar. E olha a massinha de fora, deixa o caroço ficar. E a cutia feirinha, nossa cultura apoiar. E cadê o secretário? Daqui a pouco ele vai dançar. E cadê nossa cultura? Daqui a pouco todo mundo dançando. O bisoquinho pequenino ensinou a cantar. E foi o mestre, no terreno da minha casa.
companheiro, eu vou